uma vez ao vivo aqui com o Caio, né? Que vai falar um pouco da sua amizade com o Claudio, desse pedido do açaí. Eu vim aqui parabenizar o jogador Claudio se aposentando. Tá chorando que eu tô vendo. Mas, louco, os maloqueiros sempre se representando. Eu vim aqui, mas o Claudio foi esperado, não foi o prometido. Parecia até um jogo beneficente. Mas aqui agora a gente está colaborando com 1 quilo de arroz, 1 litro de leite, para as criancinhas, ninguém está se machucando, tem concentração. Agora deixa a palavra com o Pira do Cláudio, se defender. Vamos aqui, tem mais gente querendo falar um pouco, né? Vem aqui com a gente. Como é que, né? Compartilha com nós aí, ó. Hoje sempre é quando precisamos, poucas e muitas aí, mas... O moleque foi várias furadas com nós aí. Estamos sempre aí, o moleque partiu nosso coração. É palmeirense, mas faz parte, somos corintianos, somos sempre campeões. Por isso que todo mundo se canta aí, ó. Abração, fortemente, moleque, é nóis. Pô, infelizmente acabaram com a gente, né, com a nossa sessão. Mas ele, com o caminho dele, vai ser muito feliz. Você, o seu do Cláudio? Gostou do Cláudio? Brilha muito o Corinthians? Nada legal a declarar. Vamos pra outra aí. Cara, o Claudio é sangue bom, mas ele vai voltar aí todo dia. A gente tá ligado, né? Todo dia ele tá aí. Né? Aqui tem o Bando de Louco! Louco por ti, Corinthians! Campeão da Libertadores! Eu sei que eu tenho um bando de louco, é de 1º de abril, moleque! Ó, sempre tem primeiro Corinthians, campeão da Libertadores 2011! Dia 1º de abril, moleque! Você, campeão da Libertadores de Corinthians! Por isso que eu digo, Corinthians, moleque! É nóis! Você é sempre assim! Menos um! Distraído, considerado. Vênus, rapaziada. Isso que tamo aí, ó. Rapaziada, tudo de curiosidade aí, ó. É verdade? É, isso aí. Câmera 25. Serviço com o Menezes. Exo, tá rolando um clima aqui. O clima está no ar. O Dori quer participar. O Dori não queria, mas o Dori quer participar. Pode vir com nós, moleque. O Dori quer participar. Aí, moleque. Tá filmado, hein, mano? Tá preto. Estamos aqui com nosso amigo Claudião, depois de 3 temporadas aqui no Açaí. Claudião, manda mensagem pro pessoal que vem aqui de prevenir. Emoção toma conta. Vai, continua aqui, melhor. Continua, vai. Estamos aqui na mesa com o Claudião aqui, ó. Claudião, manda um alô pros teus amigos aqui, ó. Viu o prestigio aqui, ó. Tá despedido aqui, ó. Fez 2 gols, é claro. O Claudião vai vir buscar o flash aí, pô. Não, vai agradecer aí geral aí que participou do evento aí, entendeu? Muito bem, que beleza! Com 1 quilo de leite, 1 quilo de alimento aí com todo mundo aí fechando comigo, entendeu? 3 anos e meio no açaí, infelizmente acabou, né? Mas assim mesmo é a vida e parabenizar aí. Quem levou o milhão pra Maria? Entendeu? Mas fiz os meus 2 gols aí que eu tinha prometido e é isso aí. Parabéns aí geral pelo evento aí, entendeu? Olha, mas sabe que a torcida vem em peso aí, né? Pra prestigiar aí, ó. Pra ver o campo aí, ó. Cheio aí, ó. Aplaudindo o Claudião. Não, todo mundo veio me ver. Eu correspondi, prometi 3, né? Eu fiz 2, entendeu? Acho que eu tô na média ainda, sou artilheiro. 3 temporadas e meia no Açaí, mas sempre representando, entendeu? Só agradecer a vocês mesmo, vocês estão no coração, entendeu? Geral do Açaí. Isso aí, estamos aqui com o Fó ao vivo aqui, ele mandou uma carta aqui, O Fó aqui, dizendo que ele queria conhecer o Claudião. Olha aí, ó. O Fó, né? Você. Aqui, ó. É, não, ele vivendo Açaí. Fã, quem é o imperador? Tá envergonhado. Não me conhece? No Twitter, entendeu? Claudião, imperador, @9hotmail.com no Twitter, aí pode me seguir. É isso aí, Claudião. Boa sorte lá na Espanha, não, moleque. Valeu. Que tem futuro, moleque novo, juiz, hein? E aquele negócio, quando tiver aquele... Deixa eu mandar minha mensagem final pra ele ao vivo. Emoção lá, comprar, ficar pra frente, tamo aí ao vivo. Vai agora. É, e se termina aqui a história da lenda. Claudião, que marcou 40 gols em 3 jogos. 40 gols. É o Claudio Imperador. Na história do Açaí, jamais teve um artilheiro tão fulminante assim, né? A coroa, vai repassar pra alguém a coroa ou não? Pô, a coroa tá difícil passar, que só tem ganso, cara.
Quem quiser me ver, entendeu? Vou estar domingo lá no Juventude, lá, jogando pelo time da Alemanha, entendeu? Time do Claudião, fechadão. Quem quiser me ver, só vou pela lá, tá fazendo muito gol. É isso aí, Claudião. Um abraço pra você. Uma salva de palmas aí pro Claudião aí, ó. O imperador aí, ó. Tudo nosso, galera. É isso mesmo, ué. Ô, rapaz, nós.